Aí, rapaziada, olha, ilha do Sabiá, ó. Alimentando as galinhas aqui, ó. Olha o galão aí, ó. Você é bravo, hein? Encerrando a pesca por hoje. Ali era tudo comida dos peixes, ó, que nós usamos para pescar. Aí já como eu misturei com a água, misturei com a água do rio, aí já não dá para levar para casa mais. Melhor dar para os bichinhos aqui para eles comerem, ó, do que jogar fora, né, pessoal? Isso aí, mais um vídeo aí, ó. Sabiá alimentando as galinhas. Olha o lugarzinho das traíras aí, ó. Quem gosta de traíra. Traíra aqui e lá do outro lado lá. Pega bastante.